E quem disse que em briga de marido e mulher não se mete a colher? É exatamente sobre essa expressão popular que a nova lei busca neutralizar a violência praticada entre quatro paredes a mulheres, crianças e idosos, e que muitas vezes é inalcançada pelos muros dos condomínios, mas que a partir de agora encontra no amparo legal o incentivo necessário para que se possa notificar as autoridades. Essa lei é uma lei municipal de 27 de agosto de 2020 e ela consiste na obrigatoriedade de que os condomínios, através de seus síndicos, comuniquem às autoridades de segurança pública a ocorrência de violência doméstica ou familiar contra a mulher, contra criança e adolescente ou contra idosos nas suas dependências dentro desses condomínios. Então, é uma lei que vai, é mais uma ferramenta que vai proteger esse público mais vulnerável, principalmente nesse momento de pandemia, que estamos ainda em isolamento, uma grande parte da população. Se ele ouviu agora, está ocorrendo nesse momento a violência contra a mulher, ele pode ligar para o 190, ou se ele tiver baixado o aplicativo Salve Maria, ele acessa o Salve Maria, a Polícia Militar vai lá, toma as providências necessárias para aquele caso. E nas áreas de uso comum dos condomínios deverão ser afixados placas e cartazes informando sobre a lei e também estimulando os condôminos a notificarem síndicos e administradoras em caso de violência, podendo ter multa quando for identificado omissão. Se as autoridades tomarem conhecimento que está ocorrendo essas violências, aquele condomínio, através do seu síndico, não tomou as providências, ele pode, primeiramente, na primeira omissão que se toma conhecimento, isso garantindo o devido processo legal, óbvio, ele pode adverti-lo, uma penalidade de advertência. Caso perdure, persista aquela conduta omissiva de não tomar providências, ele vai ser multado. A multa vai de R$500 a R$5.000. E como estratégia de divulgação, a administradora que Matheus realiza assessoria jurídica já produziu até um documento para tornar mais clara a aplicação da lei. Com a recepção da lei, que é a 5.540, temos a missão de repassar a todos os gestores condominiais, a todas as pessoas que devem de direito comunicar às autoridades, né, competentes, seja ela polícia civil, especializada na violência contra a mulher, violência doméstica, de forma generalizada. E após isso nós se preparamos para ampliar, né, divulgar em todos os condomínios em que prestamos administração, para que todos tenham conhecimento da legislação e possam, a partir daí, aplicar, né, nos seus ambientes, seja eles comerciais, seja eles residenciais ou até mesmo em condomínios mistos.